Fala galera, tudo bem com vocês? Espero que sim, Felipe X na área. Galera, vamos aqui continuar com nossa série aqui do canal Terraria's Adventure 2022. Neste episódio, meu objetivo é. Deixa eu ver. Criar uma casinha pra NPC que eu tô precisando, né? Porque só tenho, acho que. Dois ou três NPC. Na verdade, tem quatro. Contando com o taberneiro e a mecânica. Ok. Então, vou ter que fazer mais casinhas pra NPCs, né? Vou ter que fazer aqui no lado mesmo. Então eu vou quebrar essas árvores aqui e começar a fazer casas. Acho que a pessoa aquela dali deu. Acho que assim já tá bom. Saber como é que consegue vinha. Tô precisando muito de vinha, galera, sério. Muito mesmo. Tá, tem um ferro aqui, né? Ok, vou fazer então baú pra craftar. Mata. Agora sim, craftar baú. Criar dois. Acho que eu vou criar três, na verdade. Deu três baú. Deixa eu só colocar uma aqui pra poder esvaziar um pouco meu inventário. Aqui, ó. Deu. Ok. Vamos ter que começar aqui então. Vamos quebrar um pouco essas terras aqui. Não, não é pra quebrar aquilo dali. Vou colocar essa plataforma de pedra aqui de volta. Deu. Acho que eu vou fazer mais plataforma de pedra. Aqui. Tijolo cinza, agora sim. Plataforma de pedra. Vocês já vão entender o porquê. Colocamos aqui. Quebra. Galera, é por causa disso que eu queria. Assim fica mais bonito. Também fica bem melhor para poder andar aqui. Depois eu acho que vou fazer uma coisa para quando tiver um exército de goblin ou invasão pirata, eu já conseguir derrotar todos eles sem fazer nada. No caso vai ser bem simples, né? Mas eu vou ensinar a fazer quando tiver uma invasão pirata ou invasão de goblin. Aqui. Já posso jogar isso aqui no lixo? Isso aqui também. Isso aqui também. Não, espera, isso aqui não. Deixa eu colocar isso aqui rapidinho. Odeio isso. Odeio essa mecânica aqui, porque daí eu quero ajeitar aqui o bloco, daí eu não consigo. Daí tem que deixar bem perto aqui pra poder mexer melhor. Foi. Vou fazer isso aqui virar uma planície. Deu, assim acho que tá bom.
Tá, vou colocar aqui rapidinho só pra poder alterar o formato do bloco. Agora sim. Esse aqui primeiro é praticamente uma planície. Só falta quebrar. Só falta quebrar essas paredes aqui de terra no chão. Deu. Quase que eu caí. Deixa eu ver uma coisa aqui. Isso aqui é tudo. O cozinha de baús, né? O meu estoque, sim. Que vai ser lá em cima aqui, ó. Bem aqui, ó. Eu já coloco isso aqui. Já fica melhor. Já vai melhorar as coisas. Ok. Tem que colocar tudo isso aqui rapidamente aqui lá pra cima, né? Deixa esse nascer do sol aqui que eu não preciso. Deixa eu quebrar esse aqui também. Esse baú. Vamos pegar tudo que tem aqui. Deu. Vamos colocar aqui os baús, né? Aproveitar aqueles que também tinham lá do outro baú. Colocar aqui dentro. Essa coisinha aqui. Esqueci o nome. Meu castelinho aqui. Não tem nenhum baú aqui, não? Ok. Vamos colocar tudo lá dentro, então. Depois eu ajeito melhor essa casa aqui. Esses baús, na verdade. Vamos quebrar aqui. Boa. Agora tá uma planície, praticamente. Deixa eu colocar esse bobo aqui dentro. Boa, foi. Deixa eu aproveitar e colocar esse aqui também. Deixa eu ver se mais dois espaços aqui. Vou colocar esse aqui e isso aqui que eu não preciso. Eu acho que eu tô precisando de algum item que eu não sei qual que é. Deixa eu tirar essa flecha de gesto e vou pegar essa flecha do inferno. Ok. Agora vamos construir as casas, né, do NPC, que é o principal do vídeo. Desculpa aí, galera, pelo barulho, mas ok. Vou começar a colocar esse tijolo de pedra aqui, pra simular como se fosse meio que a estrada, né, mesmo. E só pra poder fazer as casas. Bom, bora continuar aqui, galera. Quebrar essas terras aqui, colocar tijolo até o final. Eu quero fazer umas casas bem grandes. Bastante casa, né? Bem grande. Pra poder caber bastante NPC aqui dentro. Deu, acho que esse tá bom. Deixa eu quebrar esse aqui pra não ficar feio. Acho melhor fazer com terreno. Agora eu vou chegar fora desse copo. Ok. Deixa eu ver. Acho que aqui já posso continuar. Começar, né? Na verdade, fazer as casas. Aí eu quebro. E.
Vamos fazer as casas com chover aqui, colocar, adicionar a régua com 7. Opa. Vamos quebrar essa parte aqui pra fazer, colocar a porta, né? Vai ficar meio estranho uma porta no meio do nada, mas ok. Nossa, certinho aqui o tamanho da casa. Parece que tem isso aqui. Opa. Aqui tem 18. Acho que eu vou fazer. Espera, deixa eu calcular primeiro. Aqui tem 12. 36, 12, 48 de espaço, galera. 48. Acho que eu posso fazer mais ou menos 4 casas. Vai ficar cada uma com 4. Colocando 12, quer dizer. Tá. Aqui, mais ou menos aqui. Oxi, cliquei aqui. Pra aí. Ah, legal, Eye of Chulo. Deixa eu aumentar um pouco o brilho aqui. Pra poder ficar melhor pra batalhar contra ele. Deixa eu ver se tem tempo para fazer algum arco, alguma coisa. O cajado canário aqui. Eu posso summonar vários canários aqui pra poder me ajudar. Legal, agora ele acordou bem na hora que ia fazer o meu arco. Ah não, que legal. Sai daqui, cara, na moral. Sai daqui.
Agora sim, posso matar ele facilmente. Os cajados de os canais aqui já estão ajudando bastante. Vamos matar esse chulo aqui, galera. Nossa, eu tava colocando pra atacar com o arco, não foi? Flecha profana, não quero. Muito fraca essa flecha aí. Bom, de qualquer forma, a galera ia conseguir derrotar o Royal Chulo, né? Que é meio que uma ameaça, entre aspas, pra nosso vídeo. Sendo que foi bem fácil derrotar ele, né? Junto dos meus 3 ou 4 canários. Nossa, esse bumerangue flamejante aqui é forte. Fúria de lava. Ah, preciso de mais 2, é sério. Isso aqui é legal. Vou dar 10 de dano. Precisa de 17. Ah, que legal. Top. Mas pra eu que vou ser summoner, vai ser bom, né? Pelo menos. É, vai ficar 3 mesmo. Só falta aqui em cima. Opa, caí. Depois é só embaixo. Ah, eu dei um. Eu tenho que quebrar 400 mil blocos pra poder quebrar um. Único. Até agora só falta aqui embaixo. Desculpa aí, galera. Tem uns barulhos aqui no lado. Mas ok. Vou pegar aqui um pouco. Okay. Vamos fazer um pouco de parede aqui, como eu ia dizendo, né? Desculpa aí, galera. Realmente tá vendo muito barulho aqui. Acho que assim já tá bom de parede. Se precisar de mais, depois eu faço. Agora vamos fazer bastante porta. Acho que são mais 7, já tá bom. Vou precisar de mais, será? Uma. Acho que vou precisar de mais. 2, 3. Vou precisar de, acho que mais 4. É, 4, exatamente como eu ia dizendo, como eu disse, né? Deixa eu posso jogar essa madeira fora e pegar aqui. Boa. Uma. 2, 3, 4. Vamos colocar agora as paredes aqui.
Ok. Vou terminar só essa parte aqui de cima, daí eu encerro o vídeo, tá, galera? O vídeo já tem 20 minutos, praticamente. Pois é, acho que eu vou fazer demais. Até que tem. Aqui. Mais parede, vou precisar de bastante pro próximo vídeo também. Precisa de bastante mesmo. Vamos ver se assim já tá. Bom, eu acho que eu vou precisar de mais. Bem mais pro próximo vídeo. E só falta colocar aqui tocha e tocha aqui também. Vamos criar também as mesas e as cadeiras, né? Eu já aproveito e coloco em todas. Vou precisar de nove cadeiras e 9 mesas. Acho que eu vou precisar de mais uma porta. Fazer aqui uma porta. Deu, já temos uma pronta. Outra. Agora só falta as três aqui de cima. Foi outra. Agora só falta só mais uma, daí eu já encerro o vídeo. Bom, galera, se você gostou do vídeo, deixa o like, se inscreva no canal, compartilhe com seus amigos que gostam desse tipo de conteúdo. Ative o sininho, pois estou enviando vídeos todos os dias para você que aqui inscreve no canal. Se caso chama uma dúvida, não é curiosidade, se você mandar pra mim uma hack ou um jogo. Ou alguma sugestão de vídeo, é só colocar nos comentários. Então, galera, até a próxima.